Começando mais um vlog. Porque esse Felipe todo dia, o que mais tá tendo é vlog. Pra eu cumprir o que eu prometi. Então hoje eu não fui trabalhar. Até me arrumei, mas não fui porque hoje tá tendo paralisação de ônibus, greve. Aí não fui trabalhar, infelizmente, né? Mas eu vou mostrar pra vocês hoje meu dia. Hoje é terça-feira. Então vamos lá. Pessoas, a câmera descarregou, eu tava gravando, eu ia gravar um vídeo de arrumando a casa, mas só que como a câmera descarregou, as pilhas, né, porque as pilhas, eu não vou gravar hoje não, só vou botar esse trechinho aí que vocês acabaram de ver, só, hoje é só o vlog, mas vou marcar um dia, foi porque hoje como teve greve e eu não fui trabalhar, eu resolvi dar uma limpadinha na casa, porque a casa já tá arrumada, porque a gente já fez uma faxina nela bem boa. Então hoje eu só vou gravar pra vocês mesmo esse vlog. Gente, olha eu aqui, já de noite. Gente, por incrível que pareça, eu dormi a tarde toda. Sabe o que é a tarde toda? Sabe o que é a tarde toda, gente? Eu dormi a tarde todinha. Tinha que pegar meu sobrinho na escola. Um saía 4 horas e o outro saía às 5. Porque um tá fazendo prova, né? Aí eu acordei às 5h30. Nas carreiras, só vesti um short e fui. Cheguei lá, tava os meus dois sobrinhos e uma menina. A mãe falou, ai, esse daqui tá saindo 4, porque por causa de prova, e esse daqui sai 5. Foi, meu Deus do céu, e eu aqui 5h30 pra pegar o menino. Também eu não sabia desse horário, né? Porque meu irmão falou, ai, tem como pegar o menino? Eu falei, tem. Mas tô aqui sozinho, minha mãe e meu irmão foi no shopping resolver um negócio. Eu acho que não vai ter mais nada do meu dia. Porque agora é só o quê? Eu vou ligar o computador, assistir alguns vídeos, editar alguns vídeos, assistir a novela, depois tomar meu cafezinho e ir dormir. Minhas noites são assim. Hoje eu não fui trabalhar por causa da paralisação. Hoje tentei gravar um vídeo eu limpando a casa, mas não consegui porque a minha câmera descarregou. E eu só lembrei só na metade de quando eu já tava arrumando a sala, que foi a parte que eu gravei pra vocês. Só isso, gente. Esse vídeo, eu tô percebendo que a iluminação, mesmo com o flash ligado, à noite fica
meio estranha, né? Eu prefiro de tarde em lugares mais claros. Hoje eu lavei meu cabelo pra ir trabalhar com o cabelo todo lavado. Gente, quando eu lavo meu cabelo é horrível. Eu prefiro quando ele tá sujo, porque ele fica muito mais definido. Hoje eu lavei o meu cabelo com shampoo e condicionador. Ele não fica com tanta definição assim, ó. Em alguns lugares. E quando ele tá sujo, ele fica muito mais definido do que isso. Ai, é por isso que eu gosto. Minha raiz super alta. Tô pensando em clarear, dar uma matizada nele pra ver se clareia essas luzes. Mas, gente, por hoje é só. Por hoje é só, tá, gente? Eu vou editar esse vídeo pra deixar programado. Por hoje é só, gente. Fique aqui com esse clima natalino aí. Jingle bell, não, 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 não. Então, gente, espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se vocês gostaram desse vídeo, se inscreve no canal, curte o vídeo, compartilhe, ativa o sininho, se inscreve no canal pra ficar por dentro de todos os vídeos que estão vindo por aí, que eu tô aí suando. Eu nunca pensei que gravar um vídeo todo dia em um mês era tão correria. Porque, tipo, eu gravo um vídeo pra tal dia, aí eu já tenho que estar pensando em gravar o do outro dia. E isso consecutivamente. Tem dias que eu não gravo. Hoje em dia eu só gravei esse vlog. Hoje eu tava marcado pra gravar a casa toda, eu limpando, mas não gravei nada. Então só gravei esse vlog. Então amanhã eu tenho que produzir mais conteúdos, né? Então assim, é loucura atrás da outra. Não sei como é que essas pessoas conseguem. Eu, como eu trabalho pela manhã, isso me ajuda. Imagine se eu trabalhasse o dia todo. Imagine. Então assim, outra coisa, esse pessoal que tá no YouTube, tipo, eles só trabalham com isso, tipo, com o YouTube, né? Eu sei que tem outras coisas, tipo, tem reunião, tem e-mails pra responder, tem outras coisas, tem os vídeos pra gravar, né? Mas, tipo, eles só trabalham com isso. Eu não, eu trabalho, eu tenho um trabalho, eu tenho coisas pra fazer em casa. Às vezes durmo à tarde, né? Que eu sou filho de Deus, ai, durmo à tarde. Mas é assim, gente, vamos que eu vou conseguir, gente, eu vou conseguir, com fé em Deus.